acompanhámos o português que subiu mais alto na Terra. Com os dedos congelados, o nosso alpinista ficou apenas a 600 metros do cume do planeta. O repórter Paulo Costa conta-nos esta expedição ao Everest. Faltavam só uns escassos 600 metros de desnível para chegar ao topo do mundo. O cume estava já ali, aparentemente à distância de um braço num dia de sol radioso. A visibilidade era ilimitada, mas o vento esse soprava a velocidades superiores a 150 km por hora e tudo arrastava até os homens. E o frio atingia os 30 graus negativos. Avançar mais era impossível, suicida. Apesar das quatro camadas de roupa protetora, apesar do oxigênio para ajudar a respirar, a bandeira portuguesa ficou a 8.250 metros. O desafio era o Everest, 8.848 metros, o topo do mundo. Para os astronautas, que o distinguem a olho nu no espaço, o terceiro polo. Para os tibetanos, Shomolungma, a deusa-mãe das montanhas e dos ventos. Na fronteira entre o Tibete, hoje chinês, e o Nepal, a Montanha das Montanhas tomou o nome de um obscuro coronel inglês, Sir George Everest, que o descobriu para o mundo e pela primeira vez o mediu em 1841. Um século depois, Tenzing e Hillary escalaram-no. De então para cá, das dezenas de milhares que tentaram tal proeza, só 400 conseguiram atingir o topo. E muitos morreram pelo caminho. São 40 minutos de voo entre as nuvens carregadas da monção. Até aterrar, em 400 metros de pista de terra batida, sempre a subir, sem alternativa nem escapatória possível. É o altiporto de Lukla, a porta de entrada do país Sherpa. Aqui já não há estradas, só caminhos. E o que leva ao Everest, de tão frequentado, chamam-lhe Autoestrada dos Himalaias. A expedição francesa, na qual se integra o alpinista português, aluga 60 iaques, os nem sempre dóceis bois locais. O resto da carga vai a dorso de homem. E são os Sherpas, os guias da alta montanha, que tratam de tudo. Os europeus, em fase de aclimatação ao ar rarefeito, quase se limitam a respirar e a caminhar. É que são 9 dias de marcha, 5 km de desnível absoluto, sempre a subir. Pelo caminho há que cruzar rios de águas bravas em impressionantes pontes, a seguir por carreiros vertiginosos, ultrapassar sempre pela esquerda os shortens, os monumentos budistas. Obrigatório também é receber a bênção do Lama, reencarnado no principal templo do país Sherpa. Uma bênção para aplacar os deuses das montanhas, cuja beleza fria se distingue já nos horizontes. O acampamento base do Everest bem pode ser considerado o parque de campismo mais caro e simultaneamente o mais duro do mundo. É que o reino do Nepal cobra 1.500 contos pela autorização para escalar o Everest e para o ano os preços vão quintuplicar. Apesar disso, dorme-se em cima de gelo numa passagem de pedra e neve com temperaturas que variam diariamente entre os menos 15 e os mais 35 graus. Os Sherpas decoram o campo com bandeiras de oração para dar sorte. A expedição francesa é composta por 2 dúzias de veteranos. Para eles, os males da altitude não são novidade. Conhecem bem as dores de cabeça, as insónias, as náuseas e vómitos e sabem que só uma aclimatação progressiva permite que o organismo se habitue à rarefação do ar. A regra é subir, parar e descansar. E em caso de mal-estar, descer para altitudes mais baixas. Pedro Pacheco só é conhecido em Portugal. Tem 27 anos, é professor de Educação Física do Ensino Superior. Já subiu o Aconcágua, estreia-se agora no Everest. Fez o seu treino em Portugal, mas logo na primeira subida provou que tinha tanto pulmão como os outros. A escalada começa às 5 da manhã. A primeira etapa a vencer é a cascata de gelo do glaciar de Khumbu. São 700 metros de blocos de gelo, os seracs, que todos os dias se deslocam. É que o gelo desliza pela encosta e avança meio metro por dia. Formam-se fendas, as que repasse, verdadeiros precipícios só ultrapassáveis com cordas e escadas a fazer de pontes. 40 ou 50 pontes como estas, uma prova para os reflexos e para os nervos. É aqui assim, na chamada cascata de gelo do glaciar do Khumbu, que começam as verdadeiras dificuldades da subida do Monte Everest. Esta cascata de gelo tem cerca de 600 metros de altura e é toda feita em passagens periclitantes, como a que vemos nas imagens. Depois, há que enfrentar o corredor das avalanchas, que dá lugar até ao acampamento 2. O Vale do Silêncio, um verdadeiro corredor de avalanchas entre o contraforte oeste do Everest e o Nuptse, outra grande montanha. 3 ou 4 horas de travessia.
O trilho, assinalado por bandeirolas, desapareceu por duas vezes coberto pelas avalanches. É considerada a etapa mais perigosa. Aqui, durante o dia, as temperaturas sobem aos 40 graus, sob um sol abrasador que a atmosfera não filtra. Por isso, os alpinistas lhe chamam a travessia do deserto. E só aqui vêm pela primeira vez o Everest, em todo o seu esplendor. Nos acampamentos superiores, as condições de vida são as da alta montanha. Mal o sol se esconde, o frio é fulminante. A comida é toda liofilizada, é preciso derreter água para beber. O oxigênio começa a faltar e, por mais que se descanse, o organismo não recupera. E a escalada prossegue por encostas cada vez mais íngremes. A 7.300 metros é estabelecido o campo 3. Aqui dorme-se entre o cansaço e o medo, diretamente debaixo de um corredor de avalanche. Finalmente, a 8.000 metros, no Polo Sul, entre o Everest e o Lhotse, é estabelecido o último acampamento. Em sucessivas tentativas para atingir o cume, ao longo de 15 dias, Pedro Pacheco refez este percurso 4 vezes. Dormiu duas noites seguidas, a 8.000 metros, onde quase não há oxigênio para respirar. Mas apesar de se encontrar em boas condições físicas, o vento e o frio nunca lhe deram a oportunidade para chegar ao topo. Tivemos azar, muito azar com o tempo, dado que normalmente os dias estiveram bons, só que quando eram os dias decisivos, dos ataques decisivos, levantava sempre vento ou nevava, e quando eu falo de vento, quando eu falo de neve, falo mesmo de condições completamente desumanas. Pachi e Pichi, dois bascos, já não podem dizer o mesmo. Estiveram a menos de 50 metros do topo, mas pagaram caro à audácia. Com congelamentos do terceiro grau nos pés e nas mãos e em risco de amputação, tiveram de ser evacuados de helicóptero. Aliás, 25 dos cerca de 100 europeus que chegaram ao acampamento base voltaram com ferimentos graves. Desde o espanhol, que gelou a córnea de um olho, até à enfermeira francesa, que partiu uma costela depois de 6 dias a tossir. Pedro Pacheco só ficou com as pontas dos dedos congeladas. Mesmo assim, vai precisar de pelo menos 6 meses de recuperação. E foi com esta vitória moral que terminou a primeira tentativa de um alpinista português para escalar o Everest. Faltam 600 metros de sonho.